estão ali, meu? Estamos aqui em Paris, na França, exatamente na frente do castelo de Saint-Germain-en-Laye. Esse castelo foi construído no século XII pelo rei Luís VI em 1122. À nossa direita aqui está a única parte que é original, quer dizer, não sofreu nenhuma remodelação. As outras partes que nós vamos ver foram remodeladas ao longo do tempo. Estamos aqui do lado de fora do castelo de Saint-Germain-en-Laye, com 2 graus centígrados, muito frio. Vocês podem observar aqui ao fundo também, temos um enorme parque, muitas crianças visitando, vindo de escolas, e também ao fundo há um rio. É considerado aqui o Parque Histórico Nacional da França. Depois nós vamos também fazer algumas tomadas da parte interna do castelo. Agora aqui nós podemos ver a igreja de Saint-Germain, que está ao fundo, a igreja também antiga, que faz parte do castelo, que foi a habitação, residência oficial dos reis da França durante muitos séculos. Estamos aqui na frente do castelo de Versailles, que foi a residência oficial por muitos anos dos reis da França. Nós estamos vendo aqui a estátua daquele que fundou e começou este castelo, que é o rei Luís XIV, de 1638 a 1715. Estamos aqui na Avenida Champs-Élysées, exatamente embaixo aqui do Arco do Triunfo. Estamos aqui com uma caravana, Dona Antonieta. Dona Antonieta, qual é a sua impressão aqui desse... Tem impressão que palavras não expressam, mas a experiência é única. Estar em Paris numa noite como essa, em frente ao Arco do Triunfo e nevando, é um presente do céu. Muito obrigado a todos vocês. Muito bem, aqui estamos também com a Dona Cecília. Dona Cecília, o que a senhora está achando aqui desse lugar? Olha, é uma verdadeira maravilha, viu? Caindo neve na frente do Arco do Triunfo, eu acho que é um verdadeiro triunfo. Verdadeiro triunfo. Estamos aqui com a jovem Aline, a modelo aqui de Paris. Dá a sua impressão. Olha, acho que eu nunca vi um lugar tão bonito como esse. Está sendo um enorme prazer estando com essa equipe maravilhosa, fazendo um trabalho muito importante. Ainda caindo neve, ainda não tem nada melhor. O frio, né? Tem um pouquinho de frio, mas isso aí a gente passa. Como diz o francês, très joli. Estamos aqui com também o professor. Vamos entrevistar agora Johnny Gilbert. Muito obrigado, é uma honra estar aqui. E eu queria fazer um agradecimento do fundo do coração, no nome das 7 pessoas que estão aqui, a Cláudio José e Berenice Belato. Que os mestres sempre tenham eles o mais alto poder. E nós estamos aqui muito felizes, nesse momento maravilhoso, onde começa a cair neve. Então realmente é um momento mágico na vida de todos nós. Muito obrigado, Mestre Saint-Germain. Muito bom, estamos aqui, além desse grupo que entrevistou, com mais 2 jovens que fazem parte da equipe positiva. Vem cá, meu amigo Magno. O que está achando aqui da Paris? Eu estou adorando essa oportunidade. Todos nós estamos muito felizes com a oportunidade de estarmos aqui e agradecer a todos que ficaram aí no Brasil pela força que estão nos trazendo.
Amigos telespectadores, vocês tiveram o privilégio de estar vendo essas imagens maravilhosas da cidade de Paris e, como dissemos a vocês, foi uma oportunidade de ligar essa parte espiritual esotérica do Brasil com a França. E visitamos também a catedral, famosa catedral de Notre-Dame, que é uma obra de arte em si mesmo. Quantidade de visitantes, né, que adentraram ali a catedral e tiveram a oportunidade de ver verdadeiras obras de arte, não é? A catedral de Notre-Dame tem uma história muito bonita, que ela demorou 300 anos para ser construída. Ela foi sendo construída aos poucos, porque é uma obra realmente maravilhosa. E nós tivemos depois a felicidade, né, professor, de ir num local que para mim foi uma coisa extraordinária, que eu gosto, que foi o Museu do Louvre. O Museu do Louvre realmente é um local maravilhoso, é o maior, considerado o maior museu do mundo. E nós ficamos o dia inteiro dentro do museu, foi um dia que nós tiramos especialmente para isso. É uma viagem ali dentro, né? Exatamente. Você visita desde a antiguidade, passa pelo Egito, pela Grécia, você vai à Itália, os grandes artistas, né, da pintura, da arquitetura, de todas as artes estão ali retratados. Então, realmente é uma experiência maravilhosa visitar o Museu do Louvre. E tivemos a felicidade de ir em outro local, que inclusive foi o castelo, né, o local onde o rei, no caso da França, Henrique, né, 14, né, viveu? Luís XIV, desculpa, que é justamente o Castelo de Versalhes. É uma coisa fantástica. Nós estivemos no período justamente do inverno, né? E então foi assim um local fantástico, com todas aquelas artes, né, todo aquele material realmente fabuloso, tá? E no próximo bloco nós passaremos mais informações para vocês com mais algumas imagens.